falar aqui, quebrou. Esses estão melhor que o ensaio que nós passamos à tarde. Vocês são surpreendentes, muito bom. Por causa da emoção, né, que o público está trazendo para a gente fica mais feliz para tocar. Mas tem uma coisa, quando você for tocar e tiver um teatro vazio, não pensa que está vazio. O mundo tem muitos, vários mundos paralelos que existem convivendo juntos. Então você nunca está, quando você está com um instrumento, você está sempre acompanhado do departamento divino da música. Então eles estão sempre com você. Quando, às vezes eu estou de madrugada compondo uma música, escrevendo um arranjo,